onto Thorpe Spring, then in 150, turn right onto Reinmark Road, then in 150 feet arrive at the destination on your left. Correria aqui hoje, fazendo um vídeo. Eu tô apressado porque falta 4 pacotes pra eu entregar e o sol tá indo embora, galera. Eu acho que eu não vou conseguir fazer o vídeo hoje, não. Ufa, agora tem 2 no mesmo endereço. Show de bola, double. Galera, tô fazendo um bloco da Amazon aqui, 81 pila, pra trabalhar em 3 horas mais ou menos. E continuando a sequência do canal, galera, vocês viram que eu tô fazendo um vlog todo dia, tentando fazer um vídeo todo dia. Espero que estejam gostando. Deixa aí nos comentários. Já não esquece, né? Não vai esquecer dos likes aí, que também que ajuda bastante. Me motiva a continuar fazendo vídeo hoje. E galera, enquanto eu tô fazendo aqui as últimas entregas, eu queria falar pra vocês sobre esse projeto, né? Esse empenho que eu tô fazendo agora de fazer vlog todo dia, vídeo todo dia, né? Por que isso, galera? O YouTube tem umas coisas chatas de que você... Não adianta fazer um vídeo bom, né? Você tem que agradar o robô do YouTube, o algoritmo. Algoritmo. Então, se eu não fizer vídeo todo dia, o canal fica empacado. Tem que fazer vídeos bons, tem que fazer vídeo com mais de 10 minutos. Tem que seguir várias regrinhas pra você conseguir fazer crescer o canal. E, cara, crescer o canal não é o meu objetivo principal, mas também é um dos objetivos, né? Claro que a gente quer visualização, que a gente quer ter sucesso no YouTube também. Então eu tô fazendo vídeo agora todo dia. Vai cair um pouco a qualidade, né, galera? Vocês estão vendo a correria aí, né? Literalmente. Literalmente a correria. Então vai cair um pouco a qualidade, mas eu quero ganhar na espontaneidade. Quero deixar os vídeos mais autênticos, né? E já falo pra vocês o que mais, galera. Eu tô chegando aqui agora e fazer mais essa entrega. Na minha direita, número 12. É o 16, na verdade. Só um pouquinho. 12 seconds later. Então, galera, tô fazendo vídeo todo dia, tô mantendo a sequência aí, espero que faça valer a pena, né? E eu já tô, cara, é muito legal isso, porque você perde um pouco na qualidade, mas você ganha na dinâmica, né? Você começa a ter que, né? É uma obrigação você ser mais espontâneo, porque eu não vou poder ficar editando os vídeos. Então vai ser o que eu sou mesmo, que na verdade sempre foi a proposta do canal, né? Cara, autenticidade, falar a verdade, falar como eu vejo as coisas, né? Sem ficar me corrompendo politicamente, o que socialmente mais aceito, politicamente correto. Vocês viram que eu sofri bastante aí com a questão do coronavírus. Ainda tô sofrendo, né? O YouTube dá uma restringida também, né? O próprio YouTube dá uma censurada nos vídeos aí do coronavírus. E tudo bem, vai. Eu até vou parar de falar um pouco sobre isso. Vou esperar aí abaixar essa quarentena, resolver isso daí, pra daí eu falar um pouco mais, né, sobre essas questões. Mas é isso, galera. Eu tô querendo também voltar com a live de segunda. Segunda-feira aí deve ter live. Comentem aqui embaixo mesmo se apareçam na live de segunda-feira. Ainda não sei o horário, acho que às 8 horas da noite aí do Brasil. É o mesmo horário que eu fazia antes, né? É um horário legal. Eu vou ver se a Ana tem aula, porque pra não ficar, né, atrapalhando ela lá com a aula dela. Então, enfim, galera, eu vou fazer isso daí. E tô querendo fazer também um dia off, né? Domingão acho que vai ser off. Dá uma descansada todo mundo, né? Sétimo dia aí é o dia de descansar, né, galera? Deus fez o mundo em 6 dias e o sétimo é pra descansar. Não tô fazendo o mundo, mas tô me virando aí nos 30 pra fazer o meu canal. Pera aí, galera. Então, galera, é isso. Feitas as entregas, ufa, consegui, cara, aí até que tinha um solzinho aí no resto. Eu não queria fazer vídeo à noite, porque esse é outro problema, né, quando eu tô fazendo vídeo aqui, tem que aproveitar a luz do dia, porque senão eu chego em casa tarde. Agora eu vou no Walmart, vou fazer mais compras lá pro Amazon, que tá dando super certo, galera, eu tô vendendo muita coisa lá, show de bola. E é isso, eu quero aproveitar pra levantar uma grana agora, pra daqui um mês mais ou menos eu poder, né, me focar de novo nos estudos, poder estudar pra prova do bar, que vai ser uma prova bastante exigente, né? E eu quero ter tempo para estudar. E talvez eu tenha que trabalhar. Talvez não, eu vou ter que trabalhar muito menos, né? Talvez eu... Eu acho que vídeo sempre dá para fazer, né, galera? Eu vou ter que... Cara, o que é meia hora do meu dia, né? Para tirar para fazer um vídeo.
Vai mais uns 15 minutos aí de edição, porque eu ainda gosto, né, de fazer algumas ediçõezinhas, coisa básica, né, tentar dar uma polida no vídeo, né. Então é isso, galera, eu acho que vocês vão ficar com o vídeo todo dia aí, sim, mas talvez eu dê uma diminuída, não sei, vamos ter que ver, cara, o importante é começar, galera, o primeiro passo tá sendo dado, acho que uma semana eu já completei, né, eu só descansei no domingo, e acho que vai ser assim, acho que domingo vai ser off, e segunda-feira tem a live, e daí terça-feira, né, de terça a sexta, terça a sábado, eu vou postar um videozinho contando alguma coisa legal. É isso aí, galera, partiu a marcha. Vamos lá, tenho 17 minutos aqui. Enquanto isso, eu vou falando pra vocês aí. Mas é isso, galera. Então agora, né, a partir dessa semana aí foi dada já a largada, vídeo todo dia, com descanso no domingo e uma live na segunda-feira. Galera, então não esqueça, marca aí, né, segunda-feira live. Eu tô pensando algumas maneiras ainda de editar as lives, de fazer as lives com vocês, né, com convidados também, participando da live, como foi a live que eu fiz do Bolsonaro, né. Deixar aqui pra quem não viu ainda. Que também o YouTube censurou essa, não entendi por quê, porque a gente não falou nada demais, né, a não ser que é um tema polêmico, mas a gente tava comentando sobre a fala do Bolsonaro, né, galera. E então é isso, não sei por que foi censurado, mas, cara, sério mesmo, também não vou ficar me vendendo por coisa de visualização, não, cara, né. Eu gosto das visualizações, mas o meu caráter, a minha autenticidade aqui no canal, eu prezo muito mais por isso. Então esse é o plano, galera. Tem também o negócio da membership, tô pensando se eu faço, se eu não faço, né. É um negócio que você cobra dois reais, você cobra quanto você quiser, mas eu pensei em 3 reais ou 1 dólar, sei lá, pra você ter alguns conteúdos exclusivos, né, por exemplo, os erros de gravação ou os vídeos que eu fiz e não gostei, cara, porque isso era o que eu queria falar aqui hoje, galera. Cara, eu sou exigente e é difícil fazer vídeo, né. Às vezes não é só chegar, ligar a câmera e gravar. Às vezes sai, cara, às vezes é show de bola. É uma maravilha quando isso acontece, mas não é sempre. Às vezes eu faço uns vídeos meio chato. Até esse último que eu fiz aí da máscara, né, eu achei meio chato, né, me auto julgando, assim. Eu achei que ficou um vídeo chato, porque ficou um vídeo muito técnico, né, falando sobre as leis. E eu quero evitar também de fazer esses vídeos, né, sobre leis. Aí eu vou jogar lá no outro canal, né, no canal Previsão Legal. Se não segue ainda, clica aqui, segue lá também, galera, que eu quero começar a postar, né, quando for, porque eu gosto de falar sobre isso, né. Mas o público também não, né, não vou agradar todo o meu público. E se eu não agradar, né, pelo menos uns 20% aí do meu público, eu não vou agradar o robô do YouTube. Então é foda, galera. Então eu vou fazer mais vídeos lá naquele canal, né, do Previsão Legal. Vou falar sobre leis, sobre processos, né, algumas outras coisas assim. E esse canal aqui vai ser mais improvisado, mais uma história, mais um ponto de vista, né, e tentar deixar um pouco mais, né, natural, assim, sem passar uma coisa muito técnica, sem passar alguma coisa. E espero contar com a ajuda de vocês, galera. Deixa sempre aqui sugestões, dúvidas, o que você acha que seria uma ideia legal também. Sempre agradeço as ideias legais, inclusive uma das minhas inscritas, a Ana, manda beijo. Ela tava entrando em contato comigo para ser uma assistente virtual, né, na questão do Amazon lá. E esses dias ela me passou um vídeo também super legal para melhorar o inglês. Acho que faz tempo que eu não faço um vídeo, né. Eu já fiz alguns sobre como melhorar inglês, algumas dicas, uma palavra ou outra. E eu gostei da postagem dela, acho que vou fazer um vídeo sobre aquilo, como melhorar a pronúncia e tal. Então é isso, galera, conto com a ajuda de vocês, né. Deixa comentário sempre, interage. Sempre deixa o like, galera, não esquece do like. Nem vou pedir pra você ficar compartilhando, porque eu sei que isso aí é chato, né. Às vezes você não... Sei lá, pra que você vai ficar compartilhando, né. A não ser que seja um grupo, um pessoal que você acha que vai ser legal, né, pra uma pessoa. Mas eu também acho super chato quando... Eu não compartilho vídeo do YouTube nenhum, né. A não ser que realmente seja alguma coisa legal, né. Então, quando eu fizer um vídeo legal aqui, eu peço até pra você compartilhar. Mas esse... o que você vai compartilhar? Como é que vai ser o canal do Mauro Cavanha, né, meu? Então, enfim, galera, aqui o canal, como sempre, né? Aqui o canal, como sempre, né, galera? Leva o meu nome, é o que eu penso, o que eu vivo, o que eu tô vivendo, né? Às vezes pode ser uma briga, pode ser uma treta, às vezes pode ser uma prova, né, prova do bar, às vezes pode ser as entregas que eu tô fazendo aqui pra vocês, pode ser um empreendimento, que é um negócio do Amazon, pode ser um esporte também. Eu tô querendo voltar a fazer um desafio que vai ser legal, eu só tô esperando passar essa prova do bar pra daí realmente assinar a inscrição dessa prova, porque essa prova não é pra qualquer um, não, galera. Essa prova vai ser top. Eu não vou nem ficar falando aqui pra não criar expectativa, mas eu tô pensando em fazer uma prova dessa, ou se não um Ironman, se não... uma prova mais rápida de novo, né, que eu gosto, faz tempo que eu não compito. Se bem que, sendo sincero, galera, eu tô sem treinar
praticamente desde novembro e não tô sentindo falta de treino, né? Uma coisa que eu sempre achei que ia viver a minha vida inteira fazendo triatlon. Eu acho que sim, eu vou continuar fazendo, mas para brincar, eu acho que não sinto mais aquela vontade de me dedicar, de sacrificar. Cara, eu já me sacrifiquei mais de 20 anos, né? 20 anos me sacrificando, treinando, não tendo atividade social, né? Não tendo, sei lá, viagens de lazer, né? Essas coisas, porque sempre era uma viagem profissional, de competição, né? Então, não sei se foi isso assim que meio que me deu uma esgotada. Mas com certeza eu vou fazer ainda alguns treinos e é só uma fase agora, né? Eu tô bem concentrado aqui agora em levantar uma grana e depois em fazer minha prova da OAB. E depois trabalhar um pouco e levar... Tem que ter um balanço sempre, né, galera? Eu amo esporte, eu amo todo tipo de esporte. Na verdade, eu tô com vontade de fazer outras coisas, assim, tipo escalada, pô, meu condomínio lá, show de bola, né, galera? Essa porcaria de quarentena aí me ferrou meus planos, galera. Acho que vou ficar uns 2 meses sem poder usar, né? Daqui a pouco a gente já tá se mudando e eu não fiz a porcaria da escalada. Piscina também, eu tava dando uma nadada, né? Então agora cortou meu embalo aí de treino geral, né? Mas é isso aí, galera. Então, conto com vocês, né? Se inscrevam aí também. Confiram sempre a inscrição, porque o YouTube também, se você não agradar o algoritmo, ou se você não vê, se eu posto 3 vídeos, você só viu um, alguma coisa assim. Se você não comentar, se você não dá like, o YouTube começa a te desinscrever. Cara, o YouTube, putz, é foda, né? Se tivesse uma outra plataforma também, a gente até migrava, mas senão a gente, infelizmente, tem que aceitar e pronto, e bola pra frente. Então, fica ligado, galera. Eu vou fazer aqui a minha parte. Tá, vou tentar fazer vídeo todo dia pra vocês, como eu disse nessa programação. Pô, agora o sol veio forte, né? Tava com medo que ele fosse embora. Na verdade, é porque eu tava atrás de umas montanhas lá. Não, nada a ver, irmão. Bastante coisa aí, promédio. Eu tô com várias ideias e devo começar a colocá-las, né? Alguns vídeos aí também de treta, de polêmicos, né? Que deve estar logo chegando, a resolução de alguns casos, né? Alguns casos lá do nosso querido Lulu. Que também, né? Faz parte do canal, né, galera? E uma coisa, né, galera, aqui o meu canal não tem enganação. Então se você vê um título tal, eu vou falar sobre tal coisa. Tem aquela galera que não gosta de ver vídeo de deputado, é só pular. Tem galera que não gosta de ver vídeo de lei, se bem que eu vou evitar de falar de lei, mas é só pular. Se é vlog, né? Enfim, galera, não gostou do tema, né, pula. Eu vou tentar ser aqui o 100% com vocês, né. Não sou perfeito, galera, isso também é uma coisa que eu quero deixar bem claro. Inclusive nos meus vídeos, né, não ligo de ser criticado. Você pode criticar, eu agradeço até a crítica. Não quero mostrar que eu sou perfeito, mas estou sempre buscando, né? Estou sempre buscando evoluir, buscando a perfeição. A gente tem que buscar a perfeição, mas tem que saber que a gente não é perfeito, né? Ninguém é. E somos seres humanos e todos erramos. Então eu vou fazer aqui vídeos bons, vídeos ruins. Enfim, galera, vai ser aí, não sei. Não sei o que vai, né, trazer pra gente aí essa sequência, mas eu acho que vai ser legal. Eu estou ansioso já, estou curioso, estou animado para fazer. E pode dar dislike também se o vídeo achou que ficou ruim. Pode deixar embaixo, pô, tenta evitar esses formatos, não faz mais, né? Que nem vários amigos meus, né, me falaram, porra, cara, para de falar desse negócio do vírus aí, cara. Não, né? Escuta a Ana que sabe. Pô, é verdade, eu não vou mais fazer vídeo sobre esse negócio, né? Por enquanto, vou esperar essa quarentena passar, mas depois eu faço um bem, né, contando a minha ideia também, o que eu acho. Porque, como eu tô falando, eu tenho que ser real. Eu não vou ficar inventando aqui coisa pra vocês, fingindo ser uma pessoa que eu não sou. Ah, então aqui o meu vídeo, até acho engraçado alguns youtubers, né, que fazem, papo reto, aqui agora esse vídeo é sincero, vídeo, né, de verdade, porra, vídeo, como é que é, vou falar a verdade, sei lá, porra, aqui sempre é assim, né, sempre é um papo reto, um papo de verdade, sincero. Então pode esperar que vai continuar sendo assim, galera. É isso, galera, valeu. Esse vídeo ficou um pouco bagunçado, então eu vou ter que dar uma editada, né? Porque eu lembrei de alguns temas e outros, eu vou voltar. Se você vê muita picotação assim, galera, entenda que é por causa dessa correria. Mas eu vou sempre tentar fazer o meu melhor. E é isso, galera. Obrigado aí por todos que seguem, por todos que estão junto, pelos likes de sempre e comentários. E é isso, galera, um abraço. Até o próximo, que é amanhã. Fui!